Tropas do Exército desfilaram em comemoração ao Dia do Soldado. Foram apresentados veículos militares usados nas operações, inclusive helicópteros. A homenagem ocorre no dia 25 de agosto, dia de nascimento do Marechal Duque de Caxias, o patrono do Exército Brasileiro. Conhecido como pacificador, o Marechal lutou pelo restabelecimento da paz nas revoltas liberais em Minas Gerais e em São Paulo, na Revolução Farroupilha, no Rio Grande do Sul, e na Guerra do Paraguai, todas no século XIX. O comandante do Exército Brasileiro, general Marco Antônio Freire Gomes, destacou que a carreira do Marechal Duque de Caxias ainda está presente no trabalho desenvolvido pelo Exército Brasileiro. Caxias vive, vive no exemplo de atuação de nossos capacetes azuis nas missões da ONU, promovendo a paz e contribuindo para amenizar o sofrimento de povos e irmãos. Vive nas operações de garantia da lei e da ordem, de segurança da faixa de fronteira, de construção de estradas, pontes e ferrovias, de preservação do meio ambiente, de combate a pandemias e de apoio emergencial em desastres naturais. Durante a cerimônia, organizações e personalidades civis e militares foram condecoradas pelo presidente Jair Bolsonaro com a medalha do pacificador e a medalha Exército. A condecoração é ofertada como honraria para quem contribuiu com o Exército Brasileiro. Reportagem Márcia Fernandes.